Podia pelo menos pedir desculpa. Desculpe por te derrubar. Olhe, pode ficar com a escritura da minha casa. Ela vive assombrada pelo fantasma do Will Bill Hiccup. E eu vou embora. Olha só, Felipano, ele deu a escritura da casa pra gente. O velho deu a escritura pra aquele pica-pau. Tenho que pegar esse documento e então a casa será minha. Eles estão entrando. Vou assombrar a casa e afastá-los daqui. O meu nome não é Will Bill Hiccup. Mas que diabo, não consigo dizer meu nome sem... Eu merecia isso. Pode ficar como na sua casa, ele é toda sua. Estão lá embaixo agora. É melhor começar a agir. Mas não se preocupe com nada, pé de pano. Essa história de fantasma não existe. Isso, pé de pano. Eu já disse que fantasma não existe. Deve ter sido vento. Vamos dar uma olhada. Era só um ratinho. Ela disse que o melhor estava comendo? Quem tem medo de uma porcariazinha de fantasma igual a ele? Esse é o velho truque do aspirador. Sempre funciona. Não vai embora, seu fantasma, não vai embora. Mas que divertido. Foi só a nossa imaginação. Não concorda comigo, pé de pano? Esse vai assustar esses dois bobocas completamente. Vamos, pé de pano, vamos explorar a nossa casa nova. Yahoo! Yahoo! Sou o Cavaleiro Fantasma do Céu! Você é o fantasma do Will de Bill Hiccup. Não pare! Não pare, Hiccup! Você viu isso? Ele não é fantasma. Essas bestinhas têm que ir embora daqui. Você viu só aquele cara tentando assustar a gente. Eu também vou assombrar um pouco. Esse pica-pau boboca pensa que pode me assustar. Parem a música! Parem a música! Agora eu me queimei! Estou queimando! Quando eu pegar esse passo, ele vai se arrepender por ter se metido com Will de Bill Hiccup. Puxa, dessa vez foi por pouco. Eu me peguei dessa vez, pica-pau. Onde está você? Eu lhe trouxe um presentinho, seu Will de Bill Hiccup. Não fale essa palavra!